cinemas e principalmente desse belíssimo livro, que, só para água na boca de todo mundo, que é uma reprodução feita com desenhos dos alunos dele, sobre a escola de a paz em espanhol e em português. Uma maravilha de livro que ele nos trouxe aqui só para botar água na boca. Foi o Alfredo, pior. Muito obrigado. Bom, professor. Muito obrigado. Pois, quero agradecer o convite para participar. Peço desculpa de estar aqui atrás desta ecrã de computador, mas queria projetar uns textos e agradecer também ao professor Vicente dar-me a honra de acompanhar a minha intervenção. Tenho que falar para aqui. O meu tema é o problema da soberania em Francisco Soares, a origem, finalidade, a origem, o fundamento e a finalidade do poder civil. Vou ler um texto e vou projetar também alguns textos de Soares, ir um pouco rente ao dizer do autor, no sentido também de que a comunicação possa funcionar o melhor possível. Começaria por dizer que vou-me centrar em duas obras fundamentais de Soares, da época de Coimbra, o Tratado das Leis, que corresponde a um curso que Soares deu no ano letivo de 1590-91 na Universidade de Coimbra, publicado em Coimbra em 1612, e a obra dele mais conhecida, Defensio Fidei Católica, contra Jaime I de Inglaterra. A questão do pensamento político em Soares teve uma grande repercussão em Portugal. Já como venho de Lisboa, permito-me dizer que anos depois da morte de Soares, 20, 22 anos depois, houve uma convulsão política fortíssima em Portugal, porque Portugal pertencia, durante 60 anos, foi governado pela coroa espanhola, uma monarquia, num de dezembro de 1640 houve uma revolta em Lisboa, um ato de resistência ativa contra o domínio espanhol, e foi restaurada a independência de Portugal. Esse ato foi considerado como um ato de resistência, e os catedráticos de Coimbra, que um ou dois anos depois procuraram legitimar este ato, sobretudo um célebre canonista chamado Francisco Velasco de Gouveia, uma obra de 1643, Justa Aclamação, do rei de Portugal, Dom João IV, vão se centrar sobretudo na obra de Soares, nos escritos de Soares, na Defensio Fidei Católica. Posteriormente, quando vingou o Estado Absoluto em Portugal no século XVIII, o Marquês de Pombal, que foi o primeiro governante europeu a expulsar os jesuítas, mandou elaborar uma obra com um título curioso, Compêndio Histórico do Estado da Universidade de Coimbra. Procurava ser uma obra em que compendiava o que se consideravam ser os estragos da Companhia de Jesus no ensino universitário em Portugal, na Universidade de Coimbra e na de Évora, que ele tinha mandado encerrar, mas sobretudo na de Coimbra. E Soares aparece aí referenciado com uma linguagem para nós hoje bizarra, integrando uma comunidade religiosa que se caracterizavam por ser perturbadores dos tronos e amotinadores dos povos. E é, enfim, este pró-Soares na restauração da nossa independência. E esta crítica cerrada a Soares durante o período do Estado Absoluto, que faz de Soares, de facto, um agente ativo e dinâmico criticamente contra ele no panorama do pensamento e da filosofia política no meu país, em Portugal. Diria então que, para Soares, o poder político é uma faculdade inerente à comunidade perfeita ou comunidade política, tendo origem em Deus enquanto autor da natureza social do homem. O princípio mais relevante do argumento é o de que quem dá o elemento determinante da essência de uma coisa, dá também o que dessa essência se segue. Logo, quem é autor ou causa próxima da natureza social do homem é também causa do poder político necessário para que ela se realize. No Tratado das Leis, Soares entende que neste caso
Deus age segundo a lei ordinária, governando o mundo através de causas segundas proporcionadas. Assim, o poder político é de direito natural e não é concedido por Deus num ato positivo, distinto da criação, mas sim conferido como algo que, por essência, está necessariamente unido à natureza humana por ele criada. Por isso, era fundamental refutar a tese do direito divino dos reis, suportada com frequência pelo recurso ao texto bíblico, em que era sugerida a ideia de que Deus terá transmitido o poder diretamente a Saúl e a David. Para Soares, essa interpretação não era clara nem imediata, mas ainda que a aceitássemos, a ideia fundamental que Soares nos dá é a que está aqui no texto 1, como princípio. Segundo a providência geral e ordinária, não se transmite, ou seja, o poder não se transmite desse modo, porque os homens, segundo a natureza das coisas civis, não se regem por revelações, mas sim pela razão natural. Este julgo que é um princípio que percorre o pensamento político de Soares e é um dos tópicos fundamentais, um dos lugares fundamentais da sua argumentação. De facto, a tese do direito divino dos reis, apoiado na transmissão direta e imediata do poder de Deus ao príncipe, implicava que, neste caso, Deus agia mediante um ato especial de outorgamento de algo que não estava necessariamente vinculado à criação de um ser, conferindo-o livre adicionalmente a uma natureza ou pessoa. Se assim fosse, poder-se-ia dizer que o poder provém de Deus diretamente, entendendo aqui o advérbio de modo em termos absolutos. Todavia, de acordo com a razão natural, e como era a doutrina de Soares, não pode dizer-se que o poder seja conferido direta e imediatamente por Deus ao rei, pois a causa próxima e imediata é a comunidade. Mas, ao dizer que Deus, como causa universal, dá o poder à comunidade, ou que o poder é constitutivo da comunidade política, atendendo à natureza social do homem, deve sublinhar-se que o confere à comunidade como um todo, e não a um indivíduo, a um conjunto de indivíduos, a um grupo ou um senado. O poder político, na sua origem ou na sua natureza, reside em todo o corpo político do Estado ou comunidade humana. Neste sentido, a democracia poderia considerar-se a forma de governo mais natural, pois não necessita de ser positivamente instituída. Convidava-vos a ler o texto número 2. A democracia poderia existir sem uma instituição positiva e apenas como criação ou resultado natural, pois a razão natural diz que o poder político supremo é uma propriedade natural da comunidade política e que precisamente por este motivo pertence à totalidade da comunidade, a não ser que seja transferido a outrem mediante nova instituição. Fundado na razão natural, não necessitando por isso da revelação ou da fé, o poder é constitutivo de todas as comunidades formadas pelos homens no decurso da história como garantia substancial da sua conservação e tranquilidade. Portanto, se quiséssemos insistir na tese ou na afirmação de que Deus dá o poder diretamente, apenas o poderemos fazer no sentido que está explicitado no texto número 3. O que deriva da natureza pode dizer-se conferido diretamente pelo próprio e imediato autor dessa natureza. Fim de citação, enfim, aqui sou eu. E como o poder é uma propriedade derivada da natureza dos homens, volto a citar, enquanto unidos numa comunidade política, segue-se que é conferido imediatamente por Deus enquanto autor e provisor da natureza. Ou então, como volta Soares a sublinhar, o poder do rei procede diretamente de Deus, volto a citar, como autor da natureza, mas como não existe por especial revelação ou doação, mas sim como consequência natural, como é demonstrado pela razão natural, podemos dizer que é concedido diretamente àquele sujeito em que o poder se encontra, em virtude apenas da razão natural. A isto acresce como consequência uma tese fundamental, a de que todos os homens foram criados livres, uma vez que Deus não atribui o poder a nenhum em particular, nem sequer a um grupo específico. A afirmação mais contundente de Soares a este respeito é a que está no texto número 4.
Nenhum rei ou monarca recebe ou recebeu o poder político diretamente de Deus ou por instituição divina, mas sim pela vontade e instituição humanas. Soares é assertivo quando diz: o homem foi criado por Deus naturalmente livre e cada homem só recebeu imediatamente de Deus poder para dominar os brutos animais e os seres inferiores. E o que se diz da liberdade natural dos homens aplica-se igualmente à pessoa coletiva ou moral de uma comunidade humana ou do Estado, porque sendo regida diretamente por Deus mediante o direito natural, é livre e dona de si, devendo incluir-se nesta liberdade o poder de a si própria se governar. Há um texto também fortíssimo, lido numa relectio em Coimbra, em 1548, Martim da Spilqueta Navarro, quando o professor Martim da Spilqueta, que tinha vindo de Salamanca para Coimbra, diz, comentando Baldo: quando um povo não tem a luz do imperador, é necessário que seja para si a sua própria luz. E quando um povo não tem guia ou chefe, ele é o seu próprio chefe e guia. E estas afirmações terão uma importância muito grande na reflexão que Soares fará sobre os Estados não cristãos e no problema, no fundo, das relações internacionais entre os Estados e na fundamentação do problema da comunidade universal, com que queria terminar a minha intervenção mais adiante. Quer isto dizer que o poder dos reis e a obediência que lhes é devida tem o seu fundamento num pacto da sociedade humana e, por conseguinte, não tem origem na imediata instituição divina, pois o pacto humano é estabelecido pela vontade dos homens, fazendo questão de reforçar que esta tese contratualista, com uma referência a um lugar também de argumentação muito comum entre os defensores da ideia da soberania inicial do povo, que era a Lex Regia de Ulpiano, a lei régia, como se dizia, régia não por ser ditada pelos reis, mas por ser ditada pelos povos a respeito do poder dos reis. E Soares cita claramente também a lei régia. Portanto, digo aqui no texto número 5, para Soares, a maneira mais conveniente e razoável de adquirir o poder político dá-se quanto a comunidade política elege livremente o rei ao qual transfere o seu poder, admitindo ou não o princípio da sucessão hereditária. Sucedia ainda que este acto tinha a natureza de um contrato humano, porque, como diz Soares e cito, a razão natural não admite a transferência do poder de um homem a outro por simples designação da pessoa, sem o consentimento e a vontade eficaz daquele pelo qual há de ser transferido ou conferido o poder. Um tema que se articula necessariamente com o que tenho vindo a abordar é o da finalidade do poder político. Para Soares, o fim natural do homem é a beatitude natural e a felicidade terrena. E ao falar do fim do poder político, considera que este se orienta diretamente, não para a salvação, mas para a felicidade externa na vida presente, pelo que a lei civil, considerada em si mesma, não visa diretamente um fim sobrenatural. Estou aqui no texto número 6. Como disse Soares, em si mesma e na sua natureza, a lei civil atende à utilidade temporal e honesta da República Humana. É isso que diferencia, na ordem dos fins, a lei civil da lei canónica, pois esta visa diretamente a salvação da alma e a que se evitem os pecados. Então, em si própria, a lei civil apenas se articula de forma extrínseca com a finalidade sobrenatural do homem, pois não se orienta diretamente para a sua felicidade e salvação verdadeira, mas para a felicidade externa na vida presente, razão porque não visa um fim diretamente sobrenatural, mas sublinhando sempre que a retidão dos costumes é necessária à paz e felicidade externa do Estado e à conveniente conservação da natureza humana. Repare-se que aqui no final, aqui quando diz, por isso Soares considera, enfim, que o poder temporal se ordena à manutenção da paz no Estado e à dignidade moral, e a crítica que ele no Tratado das Leis
apetece aos alguns tratadistas modernos, o autor a quem ele se refere, não, neste texto, não será difícil ver quando Soares diz: entendem alguns que o poder secular e o direito civil visam direta e primariamente a estabilidade política e a sua conservação, e que, em ordem a esse fim, são dadas as leis, já se encontra nelas uma verdadeira honestidade, já somente uma honestidade fingida e apenas aparente, incluindo a dissimulação do que é injusto, se tal se revelar útil ao Estado temporal. Ou seja, o poder não visa a política, não visa a conquista e a manutenção do poder a todo custo. Há uma origem divina e popular do poder, há uma fundamentação ética do poder, há uma finalidade do poder político que visa diretamente a felicidade terrena e a paz externa no plano da beatitude moral. Convém, por outro lado, não estender o alcance destas considerações que fizemos sobre o conceito de felicidade temporal em Soares, para além dos seus limites e do seu contexto. Soares nunca perdeu de vista o equilíbrio e a articulação entre os dois fins do homem a que nos referimos, e se é inegável que abria um espaço considerável para a reflexão política e antropológica da modernidade, na sua versão laicizada, acentuando os fins naturais do homem, também é certo que considerou que, e cito aqui o texto 7, a felicidade temporal e civil tem que subordinar-se à felicidade espiritual e eterna, tema que desenvolverá particularmente a propósito das relações entre a Igreja e o Estado. Da ideia de que o poder, tendo origem divina, e uma origem do poder dos reis, e imediatamente na comunidade, assentando nesta fundamentação ética do poder político, a questão que imediatamente se coloca no pensamento de Soares é a do direito de resistência. Como sabem, tem sido subejamente sublinhado, abordou este tema contra os chamados erros da seita anglicana, contra as concepções jusdivinistas do rei Jaime I de Inglaterra. Mas o texto talvez mais importante de Soares a este respeito é esta linha que está aqui no texto 9. O povo nunca transmite o seu poder ao príncipe sem conservá-lo in hábito, a fim de que possa fazer uso dele em determinados casos, recuperando in acto. Esta era uma questão tremenda da filosofia política ao longo dos tempos, o direito de resistência não apenas passiva, mas o direito de resistência ativa. Tanto quanto sei, foi postulado por Cícero a propósito da morte de César, foi defendido claramente por João de Salisbúria no Policráticos, no capítulo 15, quando João de Salisbúria sublinha que aquele que não atenta contra o tirano delinque contra si próprio, porque a tirania é um crime público e é preciso desarmar, agir com as armas contra aquele que desarmou o direito. É abordado por São Tomás de Aquino com extremo cuidado, quando São Tomás de Aquino aborda a questão da sedição. Não resisto aqui a ler o texto de São Tomás, é a questão 42 da segunda. São Tomás refere: o regime tirânico não é justo por não estar ordenado ao bem comum, mas ao bem particular do regente, como se lê em Aristóteles no terceiro livro da Política. Portanto, a perturbação desse regime não tem razão de sedição, a não ser que essa perturbação se faça de forma tão desordenada que a multidão tiranizada sofra maiores prejuízos com a sedição do que com o regime tirânico. Contudo, mais sedicioso é o tirano que fomenta discórdias e sedições no povo escravizado para dominar com maior segurança. Contra as concessões que defendiam este direito de resistência, invocava-se com muita frequência a primeira carta de São Pedro e a epístola aos Romanos de São Paulo, em que os dois apóstolos mandam obedecer às autoridades instituídas, porque quem desobedece ao príncipe, desobedece a Deus. Enfim, toda... Qual
amplitude, perdão, o que se entende aqui quando Soares refere a concepção do hábito e do ato, a ideia do hábito dada por Aristóteles nas categorias quando estuda os atos humanos, o hábito, e depois também por Santo Tomás, amplamente tratada na Suma Teológica de Santo Tomás de Aquino, o hábito aqui, resumindo ou simplificando, é uma disposição para agir. Na relação potência e ato, o hábito é mais que a potência, é uma disposição para atuar. Portanto, o povo, ao transferir o poder ou ao conceder o poder ao príncipe ou a um senado, mantém-o em ato para, em casos de necessidade extrema, avocar a si a soberania. E esta é a posição clara de Soares. Não vou aqui, seria algo cansativo, penso, expor totalmente as concepções de Soares sobre o direito de resistência, porque Soares analisa todas as circunstâncias em que este direito se poderia exercer. Começa por dividir ou por caracterizar a tirania, dividindo em duas espécies, ou uma tirania por administração, em que um rei ou príncipe adquire legitimamente o poder, mas governa contra a justiça e, portanto, contra a finalidade para o qual o poder foi estabelecido, que é o bem comum, sendo o bem comum a paz fundada na justiça, ou então o tirano é um tirano por usurpação, ou seja, usurpou o título e, portanto, nem é sequer rei e pode ser destituído. Alguns dos aspectos que o meu colega abordou há pouco sobre a justiça vindicativa, quando a Soares aborda muito este problema também, quem tem legitimidade para castigar o tirano? Pode ser a pessoa particular? Não. Terá que ser a comunidade. Mas, se for um tirano por usurpação, pressupõe-se que a comunidade quer ser, enfim, libertada sempre, e aí não é necessária a autorização prévia da comunidade, basta a ação individual daquele que, enfim, faz o tiranicídio ou provoca a morte do tirano. Outro aspecto importante que está, imbui a concepção política de Soares a respeito do direito de resistência é o problema da lei injusta, da tradição agostiniana de que a lei injusta não é lei. Soares diz no Tratado de Legibus, no texto 10, se quisermos falar com absoluta e total propriedade, só podemos chamar lei àquela que é medida da retidão e, por conseguinte, só a que é regra reta e honesta. Por esta razão, afirmou São Tomás, que um preceito imoral não é lei, mas sim injustiça. E Santo Agostinho diz, no livro da Cidade de Deus, no meu critério, não é lei a que não é justa. Também Cícero sustentou que a lei deve ter por objetivo a vida reta, tranquila e feliz. Por isso, os que deram leis injustas deram outra coisa que a lei. A lei é medida de retidão. Logo, a lei injusta não é medida de retidão do comportamento humano. Logo, não é lei, apesar de receber o nome de lei por certa analogia. Portanto, todo o potencial de ação no contexto do direito de resistência que concepções deste tipo expressas por Soares tiveram são, de facto, difíceis de exagerar. Outro dos aspectos, enfim, estou aqui a tentar traçar um perfil dos vários planos em que este problema do poder político e da soberania se desdobra nos densos tratados de Soares, é o problema da relação entre a Igreja e o Estado. Soares teve de se confrontar, e em geral a Escola de Coimbra, a Escola de Évora, tal como a Escola de Salamanca, sobretudo a respeito da construção do Império, com o problema do poder do Papa. Qual é o âmbito do poder papal? Se o Papa é ou não dominus orbis intemporalibus et spiritualibus? Se é sustentável as concepções defendidas por Álvaro Paes, um teólogo galego, bispo de Silves, sobre a plenitude do poder do Papa? Se o poder político ou o poder civil com a vinda de Cristo foi concedido
à Igreja e se o poder dos pagãos é ilegítimo por estar fora da Igreja. Portanto, esta crítica à teocracia, à hierocracia, é um dos aspectos muito vincados em Soares, e ele dilo claramente. Em nenhuma outra parte declarou Cristo que dava diretamente a Pedro ou à sua Igreja poder temporal ou reino próprio. Soares nega a submissão. Começa por dizer que o poder político é supremo na sua ordem ou matéria. Ou seja, na sua ordem ou matéria não conhece, que é a ordem dos fins que percorre, e não conhece nenhum soberano na terra. Mas fora da sua ordem ou matéria, entre os cristãos, o poder civil está indiretamente submetido ao poder espiritual da Igreja. Direta e principalmente não está. Indirecta e minus principaliter, como ele diz, está. É toda a concepção do poder indireto dos papas. O papa não tem poder temporal, mas tem poder sobre as coisas temporais em ordem ao fim espiritual. Reparem também a importância que isto teve em toda a política da expansão dos povos ibéricos. Vou aqui a um texto final, quando, num texto que ele escreveu quando estava no Colégio Romano, um período que foi há pouco citado, Soares escreveu um texto sobre os meios mediante pelos quais os infiéis poderiam vir a ser convertidos. E quando diz sobre Alexandre VI, assim fez Alexandre VI com os reis de Espanha e Portugal. O motivo, tratado de Tordesilhas, o motivo porque o fez é claro, traz muita tranquilidade à regência da Igreja e à paz, porque o pontífice pode proibir e delegar o seu direito a quem lhe aprouver. O que estava aqui em causa é o poder que o Papa tem de interditar ou de proibir o comércio nas regiões a outros príncipes cristãos, nas Índias Ocidentais e nas chamadas Índias Orientais. É um poder indireto em virtude do poder que Cristo havia direito de ver, que lhe fora dado por Cristo, de pregar o Evangelho. O problema do jus predicando. Soares tem considerações muito interessantes a respeito do direito da guerra no âmbito do direito ou do jus predicando e do direito de pregar, se tiver possibilidade. E precisamente a este respeito, veja-se o que escreve no texto número 12. Em si própria, a Igreja não tem poder sobre os infiéis, que não são seus súbditos, nem temporal, nem espiritualmente, de acordo com as palavras de São Paulo, como posso julgar os que estão de fora. Por isso, assim como não pode obrigá-los à conversão, tampouco os pode castigar pelo pecado da infidelidade. Nos mesmos termos, não os pode privar do domínio de jurisdição que tenham sobre os cristãos. Responderemos ao argumento contrário, que se baseia nas palavras de São Paulo, não vos deixeis conduzir sob o jugo dos infiéis, porque por elas devemos entender literalmente que não devemos tomar parte nas ações próprias dos infiéis enquanto infiéis. Ou seja, toda a tradição cultivada na Península Ibérica, quando partimos para a expansão em 1415, com a tomada de Ceuta, quem conheça o requerimento das leis de Burgos, 1513 em Espanha, a ideia de que o Papa tem poder para dar como que em feudo os territórios dos povos não cristãos, esse poder é claramente negado por Soares. Soares aqui está no seguimento de uma escola vastíssima que parte de Salamanca, parte para Coimbra, parte para Évora, Alcalá de Henares, Valladolid. Isto derivava exatamente do modo como Soares funda na razão natural o poder civil. Soares diz claramente: o poder dos príncipes pagãos em si mesmo e na sua natureza, em si mesmo, não é de menor nem distinta natureza do poder dos príncipes cristãos. Volta ainda no Tratado das Leis a dizer: tudo o que eu disse, tudo o que eu expliquei no seu curso de Coimbra sobre o poder natural que têm os homens para ditar leis civis é igualmente válido para pagãos e infiéis. Os pagãos podem ser reis dos cristãos, ainda que não tenham uma alma reta. E, portanto, esta construção
de um plano de igualdade. Poderia talvez aqui citar o jesuíta português António Vieira, que estando na Bahia e a propósito de uma querela sobre a escravização dos índios de São Paulo, dá uma coloração retórica a estes textos de Soares que estão aqui a ver ali projetados. É talvez o texto mais sublime que eu li sobre estes assuntos. António Vieira diz que os índios não eram escravos porque, assim como o espanhol ou o genovês cativo em Argel, era contudo membro da sua nação e súbdito do seu rei, assim também aqueles índios de São Paulo, posto que forçados e cativos, porque, e depois termina, em matéria de soberania e liberdade, vale tanto a coroa de penas como a de ouro, e tanto o arco como o cetro. É o que Soares diz aqui, o poder dos príncipes pagãos, em si mesmo, não é de menor nem distinta natureza do poder dos príncipes cristãos. Estabelece, embora Soares entenda que há, quando o tratado póstumo sobre a guerra, o De Bello, que há pouco também estávamos a falar, o Papa tem o dever de pregar, de evangelizar, a obstrução pela força a este dever legitima a guerra. Mas Soares tem o cuidado de dizer, mas só se for parte de uma comunidade de povos que nos obstrui pela força a esse caminho. Porque se for a totalidade da comunidade, aí a guerra já não é legítima. E, portanto, tem esse cuidado. Outro aspecto em que Soares legitima a intervenção do Papa nos estados não cristãos é quando os cristãos, súbditos dos pagãos, veem em perigo a conservação da fé. Soares considera que aí há um ato de tirania do príncipe pagão contra os seus súbditos cristãos e há, portanto, um dever da Igreja defender os seus fiéis súbditos, havendo aqui um poder de intervenção. Portanto, aqui a natureza não está plenamente autonomizada nem desligada dos fins espirituais. Outro aspecto, quanto tempo tenho, professor, meu caro colega? Meia hora. Da relação, enfim, estou aqui numa sequência que eu julgo, pelo menos para mim, é lógica, como estes temas se vão encadeando. Há outro aspecto muito relevante em Soares e nos professores jesuítas de Coimbra e dominicanos também, e de Salamanca, que é o problema da comunidade universal. Num dos livros mais importantes da filosofia política do século XX, Hannah Arendt, que é As Origens do Totalitarismo, diz a certa altura, quando aborda o problema do imperialismo, que uma dos aspectos que mais influiu nas grandes hecatombes, enfim, do século XX, nas guerras mundiais do século XX, foi a perda da ideia de humanidade como reguladora da lei internacional. Foi o avanço do voluntarismo estatal ilimitado, abrindo caminho a um direito internacional que gerava a permissividade no recurso à guerra, possibilitava a celebração de tratados desiguais, a diplomacia secreta, as zonas de influência, a desigualdade entre os Estados, como expressão do imperialismo totalitário. Em sentido diferente, veremos que a posição de Soares e, em geral, dos professores que em Coimbra e Salamanca ensinavam é de vincar a ideia de uma comunidade universal de natureza supraestatal, assente em regras morais superiores à soberania dos Estados, porque a soberania é relativa no Soares. O poder dos Estados, o poder político, o poder dos soberanos está limitado pela lei divina, pelo direito natural e pelo direito das gentes. Mas, portanto, uma comunidade universal assenta em regras morais superiores à soberania dos Estados, tendo como fundamento a dignidade da pessoa humana, a unidade do género humano, o bem comum universal, a igualdade natural entre as soberanias do orbe, tanto do ponto de vista do domínio de jurisdição como no domínio de propriedade, suportadas pelas concepções democráticas, embora Soares considerasse que a democracia era a forma mais natural de governo
porque não podia, não era, não necessitava ser positivamente instituída, no entanto, não era a mais perfeita. Soares, enfim, aponta para a maior perfeição da monarquia. Mas as formas de governo radicam no arbítrio dos povos. Os povos são livres de escolher por quem querem ser governados. Os modelos que legitimam o poder não são os modelos das soberanias estatais europeias que vieram depois a ser consagrados em Vestfália, depois da morte de Soares, de 1648. A ideia de comunidade universal teorizada nas universidades ibéricas do Renascimento pressupunha a existência de valores universais, bem como de direitos e deveres emanados diretamente dos direitos natural e do direito das gentes, que a todos vinculavam, estados, povos e seres humanos. Visava-se assim um conceito de comunidade não meramente internacional, não meramente intergentes, mas propriamente universal, com base numa ordem que não radicava estritamente na vontade dos Estados, nem era por eles voluntariamente criada, não era uma comunidade artificial ou acidentalmente criada, embora fosse por vontade que a ela, por vontade dos Estados, que a ela poderiam ou não aderir, respeitando ou não os seus ditames, afastando aqui a ideia de uma comunidade sustentada nas teses medievais da universalidade do poder do imperador ou da autoridade universal do Papa. Esta comunidade tem a sua autoridade no jus gentium, no acordo virtual dos povos em torno de normas que a todos aproximam, normas quase universais. Em Soares, o direito natural e o direito das gentes não é o mesmo que em Vitória. Em Soares, distancia um pouco mais o direito das gentes em relação ao direito natural, para introduzir a importância do costume dos povos, das diferentes tradições culturais dos povos, mas que convergem em torno de princípios de que não poderiam prescindir pelo facto de todos sermos humanos. De facto, a comunidade universal, para os teólogos renascentistas de Salamanca, Coimbra e Évora, e também para Soares, era um postulado objetivo. Traduzia uma ordem natural pensada fora do quadro da concepção individualista dos Estados, quer dizer, pensada em antinomia, com uma concepção dos Estados ou dos indivíduos tomados isoladamente, desligados de uma ordem mais vasta, sem consideração da função que nela deveriam desempenhar. Portanto, em Soares, há uma ideia de humanidade como conceito regulador da lei internacional. O princípio intrínseco de sociabilidade que agrega os indivíduos numa sociedade para que cumpram a sua natureza, esse princípio intrínseco, há também um princípio intrínseco de sociabilidade entre os Estados. E o direito natural tinha a humanidade como sujeito diretamente, como unidade composta por todos os homens. O direito das gentes tinha a humanidade como sujeito de forma indireta, pois considerava a humanidade como historicamente se encontrava, dividida em Estados. Os Estados eram os sujeitos diretos do direito das gentes, embora, e Soares, repare-se, não era também adepto do Império Universal. Um dos temas também historicamente amplamente debatidos em Portugal e Espanha. Soares considera que, estando a humanidade, estando pelo avanço crescente dos Estados, da autonomia dos Estados, a ideia do Império Universal era moralmente impossível. E, portanto, todavia, não era um direito inter, era um direito, este jus gentium, que tinha indiretamente por sujeito a humanidade e diretamente por sujeito os Estados, eram jus intergentes, mas não eram jus intergentes fragmentário, apenas protegido pelo consentimento. Era um direito, como diz Soares aqui, reparem, todo o Estado perfeito, texto 17, todo o Estado perfeito, república ou reino, ainda que completo em si e firmemente fundado, é todavia ao mesmo tempo e de uma certa maneira membro deste universo, enquanto diz respeito ao género humano. Este texto lembra muito um outro texto de Francisco de Vitória, o ponto 21 da Relectio Potestati Civile,
quando Vitória introduz o tema célebre da Auctoritas Totius Orbis, da autoridade do orbe. E, portanto, se uma guerra é justa para um Estado, mas for contrária à República, ou à República Universal ou à Cristandade, essa guerra é injusta. E Soares refere o que é que garante, em que é que se funda esta unidade, no texto 18. Esta unidade é indicada pelo preceito natural do amor mútuo e da misericórdia, pretexto que se estende a todos, mesmo aos estrangeiros, qualquer que seja a sua condição. E depois o texto mais fundamental de Soares sobre o problema da comunidade universal, a articulação entre o direito natural e o direito da gente, é o texto que está no De Legibus, o texto número 20, e é o último com que vos queria aqui, enfim, ler. Soares diz: as nações têm necessidade de um sistema de leis pelo qual possam dirigir-se e organizar-se devidamente nesta classe de intercâmbios e de mútua associação. E se bem que, em grande parte, esteja prevista pela razão natural, não está sem embargo, direta e plenamente, em relação a todas as matérias e circunstâncias. Daí que possam estabelecer-se algumas leis especiais através dos costumes dessas mesmas nações, porque, da mesma maneira que num Estado ou país o costume é fonte de direito, assim também na comunidade do género humano foi possível estabelecer leis internacionais por meio do costume, sobretudo se tiver em conta que são poucas as matérias que são objeto do direito das gentes e que estas são muito próximas do direito natural e podem ser deduzidas deste direito natural, muito facilmente, e que são tão úteis e convenientes à mesma natureza dos homens que, sem chegarem a ser conclusões evidentes, quer dizer, absolutas e necessárias à retidão moral, estão, não obstante, em plena harmonia com a natureza e podem ser facilmente aceites por todos. A importância deste tema, por exemplo, que se debatia muito em Coimbra, se a inferioridade ou a dita inferioridade cultural de um povo pode legitimar a guerra contra esse povo. Um tema clássico. Enfim, e para terminar, poderia dizer que o que seria de sublinhar nesta ideia de comunidade internacional em Soares, julgo eu, é o não ter encarado a humanidade como sujeito direto a partir, sujeito de direito, peço desculpa, a partir da ótica do Estado, mas de reconhecer os limites do Estado a partir da ótica da humanidade. Muito obrigado. Agradecendo essa palestra magnífica, professor Calafate, eu abro para as questões. Mais econômico do tempo. Isto, fez muito bem. Concepção
Tanto quanto sei, posso tentar aproximar a resposta à sua questão, a concepção da natureza humana do lado católico e do lado protestante começa por ser diferente. Em Lutero, penso que há uma ideia mais delicada de que uma separação entre o reino terreno e o reino transterreno, e que um reino terreno governado pelos princípios da justiça, enfim, é menos vincada do que do lado católico de Soares. Soares preocupou-se bastante em, como procurei dizer aqui, em delimitar essa esfera do natural, a ideia da realização que no âmbito da razão natural, na existência histórica do homem, é possível de acordo com os princípios da justiça. Eu penso que é sobretudo nesta diferença, que remete também para essa distinção entre a perspectiva mais pessimista do lado luterano, que não está presente do lado católico. Eu não conheço Soares. Sei que ele defende o tiranicídio, então eu gostaria de fazer uma pergunta problema nesse sentido. Um trabalho Hume no PPG em filosofia aqui da Unicinos. E pelo viés do Hume eu faço uma pergunta provocativa. Em que sentido? Me parece, e aí o senhor vai confirmar para mim, que Soares defende o tiranicídio baseado no, em que há um contrato original e que, sendo esse contrato quebrado pelo governante, pelo soberano, isso justificaria uma ação contra esse tirano, inclusive assassinando, né? Seria um direito, então. Hume é contra, num certo sentido, diz, em casos extremos, sim, é legítimo você assassinar um tirano que está subjugando o povo, tornando ele servil, escravizando. Mas ele diz uma coisa interessante, que ele elogia as nações que aboliram a lei do tiranicídio, porque, havendo essa lei, os tiranos, obviamente, se tornam, em tese, mais cruéis e mais violentos, ou seja, agiriam, inclusive, de maneira mais, com mais ofensidade, mais ofensiva ao povo. Então, nesse sentido, é um bom senso que sejamos obedientes o mais possível e fiéis ao governo, né? Isso é estranho em Hume e algo discutível. Mas o ponto que eu gostaria de colocar aqui é, e se o contrato original for uma quimera? Hume entende que é esse negócio de contrato original é falso, é uma falácia, é uma quimera. Em que sentido? É que os governos na história, eles se constituíram muito mais pela violência, pela usurpação e pelo domínio do que por um consentimento do povo. O povo não consente nada. As constituições dos governos, historicamente falando, é mais pela força, mais por liderança, mais por usurpação mesmo, né? E que os contratos até existem, mas se existem, eles não são
de tal maneira fundamento universal para a sociedade civis. Quer dizer, e a provocação que eu estou tentando fazer é o seguinte: se Hume tem razão nesse sentido, que o contrato original seria uma quimera, não seria um fundamento, como justificar o tiranicídio, então? É uma boa questão. Estes autores também sentiram isso. Vou começar por responder à segunda parte, depois se me esquecer da primeira, peço que me lembre. Soares também sentiu esse problema. Como se efetiva esse contrato? Como se formaliza esse contrato? As mais das vezes respondem que é um contrato virtual. Por exemplo, como se estabeleceu ou instituiu a propriedade, o domínio de propriedade? Os homens, enfim, há um consenso entre os homens, cada um ocupa a ideia da ocupação, que vem das instituições também de Justiniano, e depois cada um vê que aceita, tu ocupas, como está na Bíblia, quando Abraão sobra um monte com Lot e diz: eis aí a vista de toda a terra, seguis pela esquerda, eu irei pela direita e a inversa. E portanto há aqui, que não, rogo-te, quando Abraão diz, Soares cita este texto, perdão, não é Soares, é Vitória quem o cita, rogo-te que não haja querela entre nós, se fores pela esquerda eu irei pela direita, que não haja querela entre nós. E portanto há já aqui um acordo, há aqui um consentimento, ou o acordo é virtual, e Soares refere, agora sim Soares, pode-se ter dado o caso de, no início, com Adão, que tinha um poder doméstico, mas não tinha um poder político, um poder civil, que os homens fossem reconhecendo progressivamente ou consentindo progressivamente que o poder dos primeiros patriarcas se fosse também alargando à esfera do que nós consideramos o poder civil. Historicamente pode ter-se dado nesse sentido, não é? A mesma coisa quando falamos do jus gentium, o direito das gentes, e Soares dá a entender que a autoridade, não havendo tribunais internacionais como há hoje, não é? Embora Soares deixasse aberta uma porta para a possibilidade de, num estádio histórico ulterior da humanidade, esses instituições de natureza supranacional ou supraestatal pudessem vir a ser instituídas. O que garante ou o que legitima a autoridade do jus gentium é o consentimento dos povos em torno de determinados princípios quase universais, princípios que não são deduzidos com necessidade do direito natural, mas com caráter menos evidente. Mas esse acordo ou esse consentimento entre os povos, como se consubstancia, como se formaliza? Não se formaliza. Portanto, é um acordo que se considera virtual. É um acordo virtual. E nesse sentido, talvez Hume tivesse razão em apontar para uma ideia de quimera. Não sei se era a isso que se estava a referir. Quanto à primeira questão, que era a de o tiranicídio, a defesa do tiranicídio, poder gerar um instinto de autodefesa no governante, que o faz ainda, enfim, utilizar o poder mais longe da autoridade, não é? Porque o poder, para ser autoridade, tem que se erguer a uma ordem ética e jurídica. É uma observação prática, de grande sentido prático, mas que de facto não está no Soares. Soares entende que em casos extremos, não é a capricho, o povo não pode a capricho, a seu capricho, avocar a soberania com o argumento de que a conserva em ato. São casos muito extremos, são casos que depois implicam todo um juízo de prudência, de sabedoria experiencial em relação às consequências do ato, se o ato de resistência vai provocar ainda mais perturbação na sociedade e gerar mais dores. Aí há que haver todo em princípio, esse princípio não está posto em causa. A comunidade pode, em situações extremas, avançar contra o tirano. Seja ele o tirano por administração, por injustiça, ou
por usurpação do título. No caso português, quando se invocou Roma, eu invoco agora os meus da minha terra, digamos assim, quando se invoca Soares para legitimar a restauração da nossa independência, é porque se considerava que os reis de Espanha eram duplamente tiranos. E claro, essa dupla tirania era a que Soares tinha explicado quando falava contra o rei Jaime I de Inglaterra, porque tinham usurpado o reino e porque governavam contra os interesses da comunidade. E, portanto, agrediam a comunidade permanentemente. E era justa, era legítima, então, uma resposta de vindicativa e de afastamento do domínio espanhol. Portanto, é isso. Mas obrigado pela questão, que me parece muito interessante. Sim, Daniel. Una pregunta un poco injusta, pero es por curiosidad. Siendo un experto tanto en Soares como en la historia del pensamiento político en Portugal, ¿tú crees que, usted cree que la presencia de Soares en Portugal, en Coimbra, afectó de algún modo el pensamiento de Soares? Por ejemplo, si tú tomas a Molina, tú ves que Molina está en Portugal y eso hace que él escriba de la esclavitud o que escriba de problemáticas de las cuales no hubiera escrito si Molina se quedaba en Cuenca. Entonces la pregunta es, si hubiera cambiado algo en el pensamiento de Soares, si se hubiera quedado en Salamanca, su traslado a Coimbra generó, es una pregunta que no sé si tiene una respuesta, pero generó algo nuevo en Soares que no hubiera pasado de otro modo, ¿tú crees? Boa pergunta. O que distingue Soares? Soares aborda os temas que estão em Molina, enquanto Molina fala, por exemplo, da escravatura em África. Molina fala da escravatura no Japão. Molina fala da escravatura na China. Ou seja, Molina é muito concreto nas referências às situações históricas. Procura analisá-las nas suas diferenças. E abrange nos seus juízos toda a redondeza da terra, é curioso, e fala concretamente nos vários países. Em Soares não se nota, os textos que aqui estão, por exemplo, Soares fala nos étnicos et infideles, ou seja, nos pagãos e nos infiéis. Utiliza termos muito mais abstratos, não é? Essa é uma diferença. Mas em todo o caso, os temas que estão em Salamanca acabam por estar em Molina também. O que os portugueses nas universidades portuguesas acrescentam, talvez mais em relação à Vitória, é a nossa experiência africana e oriental. Eu estou aqui a puxar pela memória, não me lembro de referências que Soares tenha feito concretamente ao Oriente ou à África. Não tenho presente, eu creio que não. Não. É o que lhe posso responder assim, de momento. Sí. Professor Calafate, muito obrigado pela conferência. O meu apontamento seria mais de ordem, vamos dizer assim, introdutória, né? Quer dizer, o problema do princípio filosófico da translação, né? Que, de certa forma, fundamenta o movimento de restauração em Portugal. A tese segundo a qual Deus transfere o poder à comunidade civil e ela designa uma autoridade. Né? E me parece, professor, que a base desse princípio ela está na evolução que o Instituto da Translação desde o direito romano recebeu no Ocidente. Sobretudo, primeiro na patrística e com aperfeiçoamento na escolástica, mas também pelo riquíssimo, e o Soares cita muitas vezes isso no livro terceiro da Defensio Fidei, o papel que obteve nas decretales e principalmente no desenvolvimento do direito canônico, né, com as glosas e o códex. Né. Então, o antigo princípio do direito romano, segundo o qual principis legibus solutus est, ele é transfigurado, né, recebendo a negação, né, principis legibus solutus non est.
De modo que, então, a transmissão do poder à autoridade, ela vai ganhando na história do pensamento, vamos dizer assim, na história do pensamento teológico primeiro, e na história da filosofia política em particular, contornos cada vez mais específicos. A ideia de, por exemplo, pactum subiecionis, que está na Defensio Fidei e no De Laedibus, ainda em vitória muito incipiente. A gente pegar aquela segunda parte da Relatio de Potestate Civile, o Vitória não tem um desenvolvimento específico sobre a noção de pacto propriamente dito. Ele tem apenas alusões, mas ele não tem um desenvolvimento como o Soares terá. E aí, fazendo uma pesquisa de fonte dos juristas que sustentaram a teoria da translação por ocasião do movimento da restauração, eu me lembro de quatro deles, um senhor citou, que é o Francisco de Gouveia Velasco, na Justa Aclamação dos Reis Fidelíssimos de Portugal, em particular do rei Dom João IV, mas eu me lembro de outros três especificamente, que é o Pedro Santarém, o Domingos Antunes Portugal, num tratado muito importante, que é o Tratatus de Donationibus Iurum et Bonorum Regi Corona, e um terceiro, que é o Francisco Pereira de Castro. Eu lembro que fiz essa consulta alguns anos atrás e os três são bastante, bastante contundentes em focalizar a questão da translação, não exatamente na noção do pacto em si, mas na noção de consentimento. Ou seja, o rei Dom João IV, ele é rei por justa aclamação mais do que coroação e sagração. Ou seja, a aclamação é o elemento decisivo, digamos assim, de legitimação do poder, da autoridade do príncipe, né? Da dinastia Bragantina como um todo. Então, a minha pergunta a ti, professor, seria nos seguintes termos. A noção de pacto que o Soares desenvolve, claro, ela contém um elemento central e decisivo para a justificação da autoridade, mas me parece que, em atinência ao desenvolvimento histórico que o princípio, que a teoria da translatio imperii obteve desde o direito romano, com os padres da igreja, principalmente Justino de Roma, depois com Santo Tomás, Alberto Magno, e todo o desenvolvimento posterior que obteve até chegar em Soares, focaliza, vamos dizer assim, o caso central do princípio da translação está mais no consenso populi da res publica do que propriamente no pactum subiecionis. Gostaria que o senhor pudesse falar um pouquinho a respeito, por favor. Muito obrigado. No fundo, a aclamação é sucedânea da electio, né? A aclamação é geralmente os reis em Portugal eram aclamados. A ideia da aclamação a real, o rei Dom João IV foi aclamado também. É a expressão imediata da eleição do rei. É a expressão da vontade popular, do consenso popular. É sobretudo isso. Historicamente, eu não saberei, enfim, não estudei isso com muita profundidade, pelo que vi, estudou esse assunto mais do que eu. Mas o que posso dizer é que, de facto, historicamente, a aclamação, como concentrando a expressão do consenso, é, de facto, aquela que se materializou ao longo, enfim, desde o nosso primeiro rei Afonso Henriques, aclamado na véspera da Batalha de Ourique, até Dom João IV, é de facto claramente essa ideia. É a expressão imediata dessa vontade do povo e da intervenção da comunidade na eleição do rei. Enfim, é o que lhe posso dizer agora. Obrigado, professor. Eu queria, em 5 minutos, se o senhor pudesse apresentar essa obra que você coordenou, que é A Escola Ibérica da Paz, né? Um trabalho que pode servir de referência para os participantes aqui, que seria bom que você apresentasse, por favor. Muito obrigado. Esta obra, então, eu agradeço, foi uma obra que surgiu de uma confluência de boas vontades. Nós, em Lisboa, na Universidade de Lisboa, estamos a coordenar alguns projetos de recuperação dos manuscritos latinos dos professores de Coimbra e Évora,
em torno do problema da paz. Penso que é, seguramente, um dos problemas mais importantes da filosofia política ou do pensamento político da modernidade na Europa. E o problema da paz colocou-se em Portugal e Espanha, no século XVI, muito a propósito da nossa experiência concreta da construção dos dois impérios peninsulares. Esses manuscritos eram comentários à questão 40 de São Tomás de Aquino, na segunda da Suma Teológica, o De Bello, e também à questão 62 da mesma segunda, o De Restitutione, por isso falava eu há pouco, e ainda ao De Fide. Esses eram textos que os catedráticos davam nas suas aulas de teologia sobre o problema da legitimidade da guerra. Não foram nunca transcritos, não foram nunca traduzidos, são textos extremamente interessantes. E por eles se verifica a unidade existente na Península Ibérica, respondendo também um pouco, eu sei que ficou mal respondida, entre Salamanca, Coimbra e Évora. Havia uma circulação muito grande de manuscritos e de autores entre Salamanca e Coimbra, e também uma circulação de manuscritos de Coimbra para Salamanca. E verifica-se que há, de facto, uma escola em torno de tópicos fundamentais que têm a ver com os direitos dos povos descobertos. O direito, isto que aqui há pouco falava sobre Soares, os direitos dos Estados não cristãos, o direito ao domínio de jurisdição e propriedade, o direito à defesa da vida, por exemplo, o princípio que hoje se chama de intervenção humanitária, na altura não tinha esse nome, era o princípio da defesa dos inocentes, o conceito de género humano. Todos esses assuntos foram abordados por estes tratadistas que traduzimos integralmente em dois volumes da editora portuguesa Almedina de Coimbra, chama-se A Escola Ibérica da Paz. Sendo textos escolásticos, são textos difíceis de dar em aula. Todos os que ensinam estas coisas têm essa experiência. Hoje, os escolásticos pensam a partir de uma tradição, citam toda a tradição, toda aquela carga erudita com que aprendemos muito nos textos escolásticos. Tive eu próprio experiência que em aula não é fácil captar a atenção do auditório quando começamos pela via que eles seguiram. E surgiu-me a ideia de isolar alguns textos, um pouco como procurei fazer aqui hoje, destes autores, para tentar comentá-los em aula. Eu verifiquei que havia muito interesse por esses textos e por também nós na universidade, eu trabalho em filosofia, e temos muita relação com a Faculdade de Belas Artes por causa da estética, a relação entre a dimensão estética, a relação filosófica sobre a estética. Um professor, colega meu de estética, mostrou estes textos aos seus alunos de Belas Artes, de pintura, de gravura e de desenho. E eles gostaram tanto dos textos que se propuseram fazer, cada um deles, duas obras de arte inspirados nestes textos. Não ilustrar os textos, porque eles não fazem ilustração. Inspirado nos textos. E de facto fizeram. Eu dei-lhes os textos e cada um deles trabalhou esses textos de acordo com a arte que lhes coube. Enfim, abri agora aqui um texto de Vitória. Está em português e espanhol e este, o autor deste trabalho é professor catedrático de Oncologia no Instituto de Oncologia de Lisboa e é também estudante de pintura. Né? Os médicos têm tradicionalmente uma grande afeição pelas artes, para aguentarem, porventura, o extremo. Procurei também, enfim, mostrar a beleza dos... Esta é a obra da Justitia Tiuri, Domingo de Soto, mas como é que eles procuram isolar textos fundamentais em português e espanhol. Aqui está, de novo, enfim, como as pessoas... Como esses alunos foram interpretando esses textos. Este texto é sobre a legitimidade ou ilegitimidade do Império. Diego de Covarrubias, enfim,
tem um prefácio do professor António Cansado Trindade, ex-presidente do Tribunal ou da Corte Interamericana de Direitos Humanos, que também, ao vê-los, para minha surpresa, aceitou fazer aqui um grande estudo introdutório e mostrando a atualidade que certos princípios colocados por estes autores têm, nomeadamente no direito internacional dos direitos humanos. A ideia com que terminei aqui a minha intervenção sobre esta passagem do internacional ao universal, a ideia do jus cogens, tal como emergiu da Convenção de Viena sobre o direito dos tratados, a introdução do tema dos direitos humanos, cada vez mais neste conceito alargado de jus cogens, são ideias que estão presentes. A ideia de uma lex perceptiva para o totius orbis, que o professor Cansado Trindade trabalha muito nos seus votos, enfim, ele acabou por estabelecer aqui uma correspondência em que, sem citar nenhum dos textos que está aqui e guiando-se por votos da sua experiência em instâncias judiciais internacionais, um leitor apercebe-se da possibilidade de fazer pontos interessantes, enfim, e trazer para a atualidade também as sugestões que estes autores nos deram. É, portanto, uma leitura muito fragmentada, com alguns riscos metodológicos, é certo, mas que procura ser um diálogo no sentido clássico do Horácio, não é? O de Pictura Poesis está aqui um pouco nesse sentido. E, enfim, agradeço aqui ao Alfredo ter trazido para este livro. Muito obrigado para trazer. Então, a sua exposição das obras, com os textos. Fizemos aqui. Fizemos no Centro Cultural dos Povos da Amazónia, fizemos em Santander, fizemos em Coimbra também, não em Manaus, no centro. Fizemos no Rio também, na PUC, fizemos no Rio, sim, sim, procurando divulgar, enfim, levar a um público mais vasto, por uma via mais não tão escolástica. Então, muito obrigado. Muito obrigado, professor Carlos.